Fala galerinha, beleza? Victor aqui trazendo para vocês mais um vídeo. Pessoal, eu sei que eu não trago, faz um tempinho que eu não trago vlog aqui no canal, pessoal. É, porque sabe, né? Não é tão fácil de trazer vlog, mas eu vou tentar trazer um vlog por semana. O que eu decidi fazer hoje é isso mesmo que vocês viram aí no título, pessoal. Eu vou tentar fazer um hambúrguer super mega master boladão de bom, velho. Bom, vocês vão ver que eu vou ter um probleminha na hora de fazer lá, né, a carne de hambúrguer. Mas vamos fazer o possível para não se queimar e não explodir a casa, né? Vamos lá, vamos passar para a prática, né? Vamos lá, foi! Então, pessoal, começando pela parte lá que tem que fazer a carne de hambúrguer, né? Por que eu decidi fazer esse vídeo? Simplesmente porque estou com vontade de fazer um vídeo diferente aqui no canal, né? Já que tinha que ter um vlog, só que essa foi a única ideia que eu tive. Até porque já é, eu acho que 1 hora da manhã e eu tô com fome, e aí eu vou comer e vou dormir, beleza? Então vamos fazer, vou pegar aqui a carne de hambúrguer. Deixa eu pegar aqui, eu vou deixar os preparativos todos na mesa e depois eu volto, né? Na hora da prática, vamos lá. Então pessoal, estou aqui com todos os preparativos. Bom, já cortei 4 fatiazinhas de tomate aqui, né? É, um hambúrguer aqui, ó, vou mostrar aqui pra vocês. Os tomates, coloquei só uma fatiazinha de calabresa mesmo para dar um gosto a mais. Agora tem um hambúrguer aqui, o presunto e o queijo, e tem um ovo aqui, né, e o pão também. E aí vamos conseguir fazer o nosso hambúrguer boladão, velho. Vai ficar um hambúrguer boladão super master. Eu não sei um nome para esse não, mas deixa aí nos comentários um nome para esse super hambúrguer. Oh, pode ser super hambúrguer, né? Sim, e vamos torrar aqui. Eu vou botar a bagaceira toda logo aí, que eu não tô com preguiça de ficar fazendo um por um. Vou fazer logo tudo aí. Pode dar merda, né? Mas é, deixa aí. Se der merda, não vai explodir a casa, eu acho, né? Então vamos lá. Eu vou mostrar aqui como é, né? Porque também vocês têm que ver como é que eu sei, né? Eu sou profissional no final de fazer as coisinhas, então vamos lá. Então pessoal, agora eu tô aqui embaixo porque foi o único lugar que eu achei pra colocar pra gravar, né? Então está aqui o fogo, vamos só ligar aqui, vocês vão ver que vai fazer um pum. Não é não, brincando e fugando aqui não faz isso não. Vamos lá, aqui é o frosco, pá. Ih, aí ó, fogo. Vamos botar primeiro, eu vou botar primeiro o hambúrguer que é machado de torrar, velho. É o que eu tenho mais medo. Tá. Primeiro eu boto o hambúrguer porque não faz tanta bagaceira. Aí depois eu vou aqui, eu boto um olhinho. Pá, beleza. Eu não tô gravando, pessoal, a parte de cima porque eu estou sozinho aqui em casa. Tipo assim, estou sozinho não. Minha avó, meu pai tá aqui, mas... é, não tem como gravar porque tá todo mundo dormindo e eu quis fazer esse negócio sozinho. Aí, agora por fora mesmo, vou botar as calabresas. Tô com a mão limpa, sabe? Eu acho. Tomara que não exploda nada aqui, velho, hoje. Tá me dando a falta de ar, véio, sabia? Ai, com que eu vou mexer com a faca? Deixa eu só pegar aqui um garfo, né, porque... eu acho que pelo menos é melhor do que uma faca. Ih, deixa eu botar uma tampa. A tampa que eu vou botar essa aqui mesmo, porque eu não achei a original. E essa daqui eu acho que não dá pra espinar nada em mim, tá? Olha. Vai ficar essa daqui mesmo. Olha, vamos ver. O negócio tá estourando, eu acho que quer estourar, velho. Meu Deus. Vamos ver. Eita, meu Deus, vai cair. A tampa tá querendo cair do negócio, velho. Deixa aí. Eu vou tentar fazer um jeito pra um negócio aqui não explodir, tá? Então, eu vou fazer tudo aqui. E depois, quando eu fizer, claro, né? Eu volto aqui e mostro pra vocês como ficou o resultado, tá? Porque senão o vídeo vai ficar muito longo assim, pessoal. É, eu mostrando passo a passo e tal. Então, só na hora de, eu acho que, quando for assar o queijo. Não, mas eu vou botar o queijo aqui dentro também.
Porque... Meu Deus do céu, eu quero que o queijo fique mega baixo. Entenderam, né? Esse nome eu inventei agora, não existe não. Ai meu Deus do céu, velho. Tá cabrito, tá espinando tudo em minha cara, velho. Olha esse hambúrguer, parece que é um dos mais bonitos que eu tô fazendo, viu? Será que é porque eu tô gravando? Eita, meu Deus do céu! Bota a coisa um pouquinho, mano. Tá, vamos lá. Cortou, porque esse negócio não vai dar certo aqui não, mostrando isso. Fui. Bom, pessoal, chegou a hora de montar. Vocês estão vendo que o hambúrguer ele está com uns resquícios. Na verdade é porque eu botei o ovo tudo dentro, né? Essa é a calabresa, tá ali e tal. Tá tudo aí no devido lugar. Foi porque eu misturei tudo, tá? É, vamos pegar aqui o pãozinho, ó. Vocês estão vendo o pãozinho já com queijo. Tá meio derretido, mas não tá aquela coisona. Vamos botar o tomate agora. Ó. Meu Deus, que coisa louca, mano, que eu fiz hoje. Eu quase explodi o negócio ali na hora que eu parei de gravar, velho. Sério, eu juro mesmo, velho. Que na hora que eu parei de gravar, a tampa ia caindo, ia cair o óleo todo por cima de mim, velho. Por cima de mim não, por cima do meu pé, né? Que perigo, velho. Agora não pode faltar, né? Maionese, que é de lei a maionese, tem que ter no hambúrguerzinho. Aqui, ó. Cabrito, meu filho. Tomara que você esteja comendo também, já um hambúrguer, sei lá. Porque se não comer, alguém aí vai ficar com fome, beleza? Olha, agora. Um ketchupzinho com pimenta. Ele é daqueles meio apimentado. Tá, beleza. Vamos passar para um hambúrguer. Tô pegando com a mão mesmo, não tô nem aí, velho. Hambúrguer. Vamos botar o ovo. Como é que eu vou botar esse ovo? Tá, deixa eu pegar essa colher aqui. E o... É. O bom é que parece que o ovo tá... Tá juntinho. Meu Deus, velho. Olha o tamanho disso, velho. Olha o tamanho disso. Se minha mãe tivesse aqui, ela não ia ver. Tomara que ela não veja esse vídeo, velho. Meu Deus do céu. Olha. Velho, isso aqui é muito aguludiça, velho. Isso é doido. Eu botei isso daqui, mas tô com medo de não comer. Tá. Vamos para o presunto. Agora. Mega presunto. Aqui, ó. Vai assim mesmo. Só pra tapar. Aí agora vamos a outra fatia de pão. E pronto. Está feito o nosso hambúrguer. Agora, olha. Agora basta provar, né? Pra ver se tá bom. Vamos lá pra provar agora. Bom, pessoal. Chegou na hora de provar. Vamos ver se eu aprovo ou não. Na verdade, eu tenho certeza que eu vou aprovar. Mesmo sendo feito de uma forma armengada, eu sei que tá bom, por causa que... Porque tá bom. Olha pra isso, mano. Olha só pra isso, velho. Ó. Caraca, mano. Segunda boca que eu faço. E pra acompanhar, umas calcinhas aqui, pá. Velho, não tá bom pelo único fato que não dá pra sentir gosto de nada, velho. Mas tá legal de comer, fazer uma refeição assim, um lanche uma vez no mês, né? Porque isso aqui, colesterol vai lá em cima. Mas tá isso, pessoal. Não vou fazer essa maldade com vocês. De vocês verem o vídeo. Então vou comer aqui.
E se você gostou, deixa o like. Comenta aí se você quer mais vídeos como esse, porque senão eu posso trazer vários vídeos como esse, beleza? E também, é claro, deixa o like, né? Compartilha para todos os seus amiguinhos. É nóis, valeu, falou e não tem como fazer, eu fui, mas eu fui. Valeu!